Olá, gente. Estamos aqui reunidos hoje, dia 23 de abril de 2020. Uma compartilhação aqui dos amigos sócios da Havan. E lembrando que um amigo que nos deixou partir para a eternidade, o Reinaldo Bruto, aquele cara que foi pegador do braço e animou a cidade do Sertão, fez festa, vivenciou e gostava da cultura, amante da pega do boi do mato. E hoje vamos aqui fazer uma cena de homenagem ao aquele que hoje não está mais com a gente. Está aqui meu amigo Kitto, e eu sempre fiquei com ele, chamava ele de filho de Reinaldo Bruto. Carinho, vice-presidente da associação, os Aboiadores, Natan, Neto, Costa, Kitto, Barreto e outro amigo dele, nosso amigo Cauê. Então peço aqui aos Aboiadores, nesse momento, vamos fazer essa homenagem. Não está aqui com a gente, uma pessoa, mas a lembrança dele está sendo guardada no nosso coração. Reinaldo Bruto, foi. Não foi vaqueiro caduco, foi um homem de pau que correu atrás de gato, piou, botou no camão. Pra ele eu tiro um chapéu, tá de lado de Deus no céu, do lado de Abraão. Eu nesse momento oculto, ontem, hoje ou amanhã, me lembrando de Reinaldo, vaqueiro que era fã. Foi vaqueiros de verdade, hoje eu mando essa homenagem da galera. Digo com autoridade que Deus guarde a sua alma no lugar onde ele está. Jesus vai abençoar, Reinaldo vem de verdade. No canto que tu tiver, com sinceridade, Jesus vai abençoar e no céu vai lhe arrumar um canto para a eternidade. No céu na eternidade, que é um lugar de primeira, aonde só os bão vão, onde mora a classe vaqueira. Faltava o conteúdo e Deus já morreu em alto tudo, da correção e da madeira. Não vou deixar pra amanhã, cantando aqui um repente. Sou o poeta Natan. Com toda sinceridade, vale dar que vale uma homenagem da galera da voz. Esse poeta Natan, eu peço de verdade, ao merecer a reza Jesus vale abençoar, Reinaldo, onde tu está, sei que é pura verdade. Oh, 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 oh. E teve a simplicidade
brincadeira não. Tô cantando em nome da dupla, o vaqueiro Reinaldo Bruto, tá com Deus e Abraão. Homem correu, mas Reinaldo depois surrou seu irmão. Foi vaqueiro de cautela e com muita satisfação. Foi capa velho premiado e muitas vezes foi pegado do pior do pé pra mão. Homem Reinaldo Mourão foi dois vaqueiros testados, porém Deus chamou pra o céu grande vaqueiro Reinaldo, mas Homem